Você se lembra do personagem Etevaldo da série da TV Cultura Castelo Rá-Tim-Bum? Pois é, quem interpretou o ET que fez parte da infância de muita gente foi o ator Wagner Belo. O astro faleceu precocemente em agosto de 1994, aos 29 anos, antes de gravar a sua última cena na obra. O ator lutava contra a AIDS. O elenco da série ficou em choque com a triste notícia e, para substituí-lo, a irmã de Etevaldo, etc., apareceu em um dos episódios e explicou a ausência do personagem ao dizer que ele estava brincando nas estrelas. Puxa, que catona! Oi, Nino! Eu não posso ir ao castelo porque eu estou aqui, entre as estrelas, brincando. Essa cena foi uma pequena homenagem que os criadores do castelo fizeram a Wagner Belo. Merecida homenagem, né?